Talento em Foco. Aí galera, nessa semana a gente prestando mais um tributo, que é o tributo ao Charlie Brown Jr. E vamos falar com quem conheceu o próprio Charlie Brown. Eu tive o privilégio, não sou daqui do Ceará, sou de São Paulo. Como é teu nome, meu querido? Henrique Davi. Aí Henrique Davi, aqui no Tabacoá, vai falar sobre Charlie Brown, que encontrou em São Paulo, ele agora que tá no Ceará. Por que foi se apaixonar? Aí aquela história, né? Eu tive o privilégio de conhecer o Chorão, né? Para os íntimos, né? Família e tal, peguei na mão dele, deu foto com ele, abracei ele, fui vários shows dele e tive o privilégio de conhecer o Chorão. Alguns shows que eu fui dele. Tirou foto até, deu foto com ele e tudo. Inclusive autógrafo, tem um detalhe das fotos, tem autógrafo. Tem autógrafo. Qual dele é o detalhe dessa relação das fotos? Como é que foi pra tirar essas fotos? Tava onde? Foi muito massa, porque foi antes do show, né? Camarote, ele saindo. Isso aonde? Lá em São Paulo? Lá no Rio. No Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Tu saía de São Paulo pro Rio pra poder? Pra ver show dele, do Charlie Brown. Ó, isso é. Ele se apresentava assim muito lá na UCA, né? Aí lá era uma casa de show lá que ele frequentava muito. Era muito perto de lá, né? Que, pra quem sabe, acompanha a vida do Chorão. Ele tinha apartamento lá no Rio e tal. E ele gostava muito da UCA, é o bairro Boêmio, né? É o bairro Boêmio. Outra coisa, quem sabe disso é o Vicente Teles. Meu amigo Vicente Teles, grande músico. Ah, gosta também Vicente Teles, olha isso. Sobe aí. Aí eu tive o privilégio de conhecer ele, né? Ao vivo e a cores, né? Ao vivo e a cores. E é nosso tributo neste sabadão. E olha que beleza, junta aí. Olha quem vai. A câmera meia aí, né? É, mas na realidade ela é a cantora que vai interpretar as músicas do Charlie Brown. Pô, então ela tá consagrada, né? É, Ale Campelo fechou todas. Talento em Foco. From Brazil to the Universe.